Boa tarde, galera. Eu sou o Ricardo. Estamos aqui na Queda Livre para aqueles para mais um salto duplo. Todo dia aparece um louco aqui querendo se jogar do avião e bora conhecer mais esse. E aí, meu brother? Quem é você? Conta aí tua Beleza, história. Beleza, e aí? Eu sou o Lucas de São Bernardo. Bora pular. É isso aí, meu brother. Tudo certo aí? Tudo certo. Tô amarrado. E tá sozinho na brincadeira? Não, tá com quem? Tô com minha namorada aqui. Aí sim, hein? Agora, de quem foi a ideia? De quem foi a ideia? Foi dele. Ih, rapaz, presente grego. Aí sim, isso é o presente. Isso é presente bom. Presente, não presente. Esquece nunca, parceiro. Aí não vai esquecer, mais. Não. Tudo certo? Já sabe o que fazer? Tudo certo, já. Então chega aqui comigo, vai mostrar agora. Caralho, velho, foi louco demais, velho. Isso aqui é demais, velho. Vem pro Queda Livre, é nóis, velho. É demais, nóis, demais. Galera, cola aqui com a gente. Valeu, muito valeu, louco, valeu. Muito louco. Uhul. Valeu, é isso é aí, nóis, irmão. Valeu. É aí. Nóis, cola aqui. Valeu. Não tem nem como explicar o que, que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo, cara. Como é que eu fui te parar aqui, não? Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muito, muita adrenalina pra mim.